Tudo bem? Estamos aqui em mais um programa pontuando, com uma reportagem aqui da revista Super Interessante, que foi atualizada em 14 de agosto de 2024. E por Rafael Bataglia, que é o articulista e Bruno Vaiano. Ele começa, a reportagem começa assim, e ela é muito interessante. As músicas de antigamente eram melhores? Bom, que antigamente é esse? E que referencial que nós estamos adotando? Né? Ele vai falar isso durante a reportagem Eu achei muito interessante, olha bem Não só né? Elas são diferentes Mas essa é uma ilusão comum Conheça a psicologia por trás do gosto musical Que tende a se fixar na juventude e entenda o que realmente mudou na indústria pop nos anos de 1950 até hoje. Olha bem, em 1861, sete estados escravagistas do sul dos Estados Unidos se rebelaram contra o resto do país que queria a abolição da escravatura lá nos Estados Unidos da América. Começava a Guerra da Secessão. Durante o conflito, um mal-estar peculiar se espalhou pelas trincheiras Conta-se que ele atingiu 5 mil soldados e matou pelo menos 73 Os sintomas eram melancolia e saudade da casa Melhor, de casa, né? Saudade lá do seu lar Algumas mortes foram suicídios Outras ocorreram porque as vítimas de tão deprimidas ficavam com a imunidade abalada Tal Dois séculos antes, um outro, do outro lado do Atlântico, o médico suíço Johannes Scherhofer já havia notado algo parecido em militares ou funcionários públicos que estavam é, havia meses ou talvez anos longe de casa. Em 1688, ele batizou esse problema de dor do retorno, só que do jeito favorito dos acadêmicos, em grego. Na língua de Ulisses, o grego, né? a volta de um herói para casa é chamada de nostos, enquanto que a palavra dor é, é algos. Então, junte os dois e nós temos nostalgia. Né? Do mesmo jeito que uma dor nos músculos é uma mialgia, nos nervos, uma nevralgia, nos nostos, nostalgia. Nostalgia, então, é aquela sensação de necessidade. De retorno ao passado, saudade de algo. Até o século XIX, a nostalgia foi tratada como doença psiquiátrica. E a psiquiatria, nessa época, frequentemente era sinônimo de tortura, de bullying. Os médicos colocariam sanguessugas na sua pele ou receitariam choques elétricos ao menor sinal de melancolia. Nosso entendimento dos transtornos mentais, graças a Deus, melhorou um bocado desse mas uma coisa permanece. A música é um gatilho dos nostálgicos. Durante a Guerra dos 30 Anos, que rolou na Europa no século 17, havia pena de morte para quem cantasse uma melodia folclórica intitulada Kill Rain. Essa cantiga, que acostumava acompanhar a Ordenha das Vacas nos Alpes, desestabilizava os militares que cresceram ouvindo a família cantá-la. Então eles faziam reminiscência daquilo, havia uma reminiscência daquilo, e eles ficavam nostálgicos, e nostálgicos ficavam tristes. Muito bem. Em 1989, dois pesquisadores das universidades Columbia e Rutgers, ambas nos Estados Unidos da América, determinam que as nossas músicas favoritas são lançadas em média quando temos 24 anos. A maioria de nós curte as canções de infância. É maluco pelos hits da adolescência e juventude e vai odiando cada vez mais tudo que vem depois. Eu vou fazer um adendo aqui. Eu digo o seguinte, é eu, José Roberto, fora da reportagem. Eu já falei isso antes de ler essa reportagem, que já pensava assim: aquilo que você gosta e que é o melhor da música para você durante a sua vida se formaliza na sua juventude. 14, 15, 16, 17, 18, 19 anos, 20, 21 anos, até 25, aqui está falando até 24, depois você se torna um pouco mais eclético, começa a ouvir outras coisas para saber o que há de bom. Mas você se fixa muito naquilo que é, que você. É uma ligação que eu vou chamar de ligação sentimental com o estilo da música ou com o trabalho de determinados artistas. Então, aí não cabe o bem ou o mal. Claro. Que algumas gerações tiveram a oportunidade de estabelecer esses vínculos sentimentais nessas faixas etárias com músicas muito boas e outros vínculos com, as, com outras, nas mesmas faixas etárias, com músicas muito ruins. Então a gente poderia comparar esses, esses sentimentalismos de certas gerações com músicas, as mais diversas, dos mais diversos estilos e épocas, como coisas mais bem elaboradas ou menos bem elaboradas. Mas. De qualquer maneira, você cristaliza nessa faixa etária um, um, uma relação de sentimento com aquele estilo de música que você ouve, com seus colegas, nas baladas, com as namoradas, na saída, né? nas brincadeiras, na vida de uma maneira geral. Você estabelece links, inclusive links com letras, com os dizeres das letras, com conteúdo, com o universo descrito ali. Então. Comparar esses estilos, a gente pode fazê-lo, né? Essa geração teve mais sorte porque gostou, foi instada a gostar de uma música boa. Essa geração teve mais azar porque foi instada a gostar de uma música pior. Agora, ainda assim, é complicado fazer esse tipo de comparação, tirando o sentimento de lado, olhando só pela questão estética, é complicado fazer essa comparação, por quê? Porque gosto não se discute, né? E toda cultura é válida. Então eu, eu, Zé Roberto, vou continuar achando algumas músicas de maus poemas, com palavras malditas, eh, que descrevem muito mal a realidade. Vou continuar achando ruim, é um direito meu, mas eu não posso prever, achar, presumir que a minha palavra seria a palavra final ou que alguns estetas possam decidir por nós o que é bom. Claro que se você for comprar as, a música do rock que eu, por exemplo, gosto, as músicas brasileiras da década de 60, 70, 80, que eu, por exemplo, gosto, com música clássica, com música erudita, com música celtica, alguma coisa assim, claro que em termos de trabalho musical, essas músicas são muito melhores, mais bem elaboradas, mais bem elaboradas, mas melhores para eu ouvir, melhores para o meu universo. O que, que é melhor aí? Então, essa que é a discussão central aqui do nosso dessa reportagem. Por isso que eu achei muito interessante falar sobre isso. Bom. Então, esses voltando aqui à leitura. Esse estudo foi replicado em várias ocasiões desde então. Sua versão mais recente, publicada em 2022, entrevistou pessoas entre 18 e 84 anos, olha bem, entre 18 e 84 anos, e chegou a uma idade de aproximadamente 17 anos para o pico das nossas preferências. Aí ele até mostra um gráfico aqui. Bom, esse é o momento em que nosso cérebro está mais aberto a experiências e aprendizados e mais interessado em tercer relações sociais, que são frequentemente mediadas por música, já que adolescentes se organizam em tribos e consideram-se socialmente atualizados, valiosos, se manterem atualizados em relação às novidades. Na juventude, se formam nossas lembranças mais vívidas e numerosas, vive, vive um fenômeno chamado reminiscence bump. Que é o grosso das memórias importantes se concentra na juventude, que é, é o que significa esse reminiscence Bump. Há um componente afetivo muito forte que faz com que pessoas da minha geração, ele lá, o, o articulista diz, né? Acreditem que certas bandas dos anos de 1980 eram ótimas. E não eram, olha só, elas não eram, diz o jornalista britânico Sérgio Martins da Bill Bird. Para piorar a passagem do tempo. Dá uma mãozinha nessa ilusão. Artistas bons sobrevivem, enquanto os ruins naturalmente acabam esquecidos. Nos anos 1990, para cada Mamonas Assassinas, você teve 20 Brownies e seus penteiros, de Sérgio. Nós lembramos dos Mamonas e deixamos os penteiros convenientemente para trás. Esse filtro, porém, precisa de tempo. Em geral, não dá para saber quais artistas contemporâneos serão clássicos e quais serão esquecidos. Boas canções sempre foram agulhas no palheiro. Ou seja, para você procurar, para achar, é complicado. E com 100 mil faixas novas por dia no Spotify, põe palheiro nisso. Como é que você acha esse troço? Outro dos cavaleiros do apocalipse nostálgico é o fato de que o nosso cérebro gosta de zona de conforto. Adoramos satisfazer expectativas e quando nos acostumamos às convenções de um certo estilo musical nos sentimos menos predispostos a insistir em outros estilos. Ora, nós já achamos o nosso nicho, não é verdade? O nosso cérebro gosta dessa facilidade em de detectar padrões e os padrões sonoros têm um efeito de prazer, diz o neurocientista Gabriel Rego, professor da Universidade Mackenzie. Na transição dos anos de 1980 para 1990, a ascensão do rap gerou uma mudança estilística significativa no pop mainstream. Em muitos hits, o foco saiu das melodias e passou para as letras e o ritmo, enquanto o uso de samples, que são trechos de músicas repetidos em loop pelos DJs, tirou alguns músicos do campo. Né? Quem cresceu com esse gênero e é fã das suas possibilidades criativas, mas, mas é fã dos Beatles, pode não digeri-las bem. Né? Somos ruins em aceitar mudanças, e isso fica claro quando olhamos para trás e vemos a história se repetir. O lendário crítico José Ramos Tinhorão, que foi nascido em 1928, uma enciclopédia ambulante de música popular, ele dizia ter pena de Tom Jobim. Ele acusava Tom Jobim de não fazer música brasileira autêntica. Jesus Maria José. Né? Você vê o que é uma opinião, por mais competente que ele fosse. Era uma opinião. Ou seja, a música de antigamente, seja lá qual década é esse tal antigamente, nunca foi objetivamente melhor do que a atual. Não necessariamente. Toda geração teve dificuldade de aceitar inovações da próxima geração. Mas uma coisa é fato. Desde que a indústria da música pop se estabeleceu da forma como nós a conhecemos, o que ocorreu principalmente depois da Segunda Guerra Mundial. O nosso jeito de compor, gravar e lançar álbuns mudou em um ritmo frenético. Vamos entender por que é tão difícil acompanhá-lo. Vamos falar de linha de produção. Uma mudança importante é que a participação dos produtores na composição das faixas aumentou um bocado. Produtores são profissionais que supervisionam gravações e têm várias facetas. Eles aperfeiçoam as composições, eles garantem a consistência estilística entre as faixas de um álbum, montam arranjos. Cuidam de minúcias técnicas como o engenheiro do som. Eles sempre existiram. Vide a relação de liminha com os titãs, por exemplo, mas a participação desses profissionais na composição nunca foi grande como é hoje. Eles hoje quase dominam. De acordo com o levantamento do site The Pudding, entre 1985 e 89, apenas 19% dos hits top 5 da Billboard tinham o produtor nos créditos da composição. Já em 2010, entre 2010 e 2014, por outro lado, 43% dos hits tiveram a mão dos produtores. O número de assinaturas por canção também aumentou. A maioria das músicas do final dos anos de 1980 era composta por apenas duas pessoas. Apenas sete hits dessa época tiveram três autores. Hoje, há canções com dez autores, como, por exemplo, Uptown Funk, do Bruno Mars, e Ravana. De Camila Cabelo. Isso ocorre, em parte, para que todos os envolvidos na criação desse hit também compartilhem royalties, né? Mas também é um sintoma da linha de produção do pop contemporâneo. O maior hitmaker dos últimos 20 anos é o sueco Max Martin, com 27 primeiros lugares na Billboard você pode não conhecer o nome mas você já ouviu i want it that way do blackstreet boy babe on more time da britney ou blinding lights do the weekend martin é um camaleão se adapta a cada artista lê o contexto cultural do momento e conjura uma música feita sob encomenda para quê para estourar porque hoje em dia é precisa é do sucesso Qualidade? Sei lá, isso é eu que estou falando, tá gente? Bem diferente da maior dupla do compositor dos anos de 1960, Lenny McCartney Que cantava as próprias músicas com a própria banda Ou do ou mesmo do Led Zeppelin de 1970 Cujo produtor, inclusive, era o próprio guitarrista Jimmy Page Desde 2000, a colaboração entre produtores e artistas solo Tomou o ranking e jogou as bandas para escanteio. Isso aí foi uma grande mudança. Além disso, é claro, gêneros que giram em torno de figuras individuais ganharam proeminência. Pense nas divas do pop, nos MCs do rap, do funk e do trap. Para quem cresceu ouvindo grupos, esse é um cenário alienígena. Hã? A ideia de um artista deve crescer lentamente, como Taylor Swift. Também perdeu espaço, ainda que a internet forneça um meio de conexão direta com os fãs, que gerou carreiras longevas para quem soube usá-las. Antes a gravadora é que fazia a seleção. Ela atuava como curadora do que você ia escutar. Esse processo era importante porque dava um tempo de maturação do artista, inclusive para a imprensa, disse Sérgio Martins. Hoje qualquer fenômeno do TikTok vira capa e na semana seguinte já está esquecido. Quem foge dessa lógica pode se dar bem. Vídeo MC Bin, o ex-MC Bin Laden, que deu um tempo na vida frenética do funk nacional, foi para o exterior buscar conexões e acabou gravando com gorilas. Agora sim, ele está tranquilo, está favorável. Uma terceira questão é que nossa capacidade de concentração foi para as cucunhas com o feed infinito dessas redes sociais. Isso inviabiliza canções pop compridas, como por exemplo Tiny Dancer do Elton John. Em que o refrão só entra no terceiro minuto após uma longa atenção. Junte a isso uma mudança no formato de distribuição: Spotify e YouTube propiciam muito mais audição do que singles e playlists, do que álbuns inteiros, claro. E é natural que emplacar um disco inteiro tenha se tornado mais difícil, ainda que não impossível, né? Como provou o Olivia Rodrigo com o Sour. Sour desculpa. Agora, olha bem, agora eu que estou falando. É, um disco inteiro depende de maturação e ouvido apurado, descanso, contemplação, né? Ainda que seja uma contemplação auditiva. A gente não tem mais isso, não, né, gente? O mundo está muito frenético. Va Voltando à leitura, vale lembrar que essa não é uma exclusividade da era TikTok. Em 1965, as rádios não queriam tocar like a Rolling Stone do Bob Dylan porque ela durava seis minutos. Mas é fato que nos anos 1970 permitiu-se uma exploração inédita do álbum como uma obra. Sim. Músicos, quer dizer, o álbum todo como uma obra, isso é verdade. Eu já fiz isso. Eu, José Roberto. Muitos que começaram na pastelaria de hits de três minutos do pop 60 com Steve Wonder e Marvin Gale chegaram nos anos 1970 com obras primas conceituais, como os discos What Going On. Is são in the key of life. Bom, como os anos de 1970 foram possíveis, né? Parte da resposta é que nessa época os executivos fumantes de charutos de gravadoras tinham muito dinheiro e podiam dar dor de cabeça. Desculpa, falei errado. É, parte da resposta é que nessa época os executivos fumantes de charutos das gravadoras tinham muito dinheiro e pouca dor de cabeça. Desculpa, tá? O Frank Zappa chamava o pessoal das gravadoras dessa época de I don't know guys, ou seja, os caras, sei lá, em tradução livre. Conta Felipe Fação, produtor do hit Amar Elo, do Emicida, e comandante de um canal de TikTok com 300 mil seguidores. Jesus! Nessa época, os caras tinham tanta margem de lucro com a indústria fonográfica que tudo que fosse proposto por eles respondiam I don't know. Eles começaram a experimentar da liberdade criativa basicamente porque a conta do Led Zeppel pagava quem não dava certo. Isso ajuda a explicar por que o ranking dos melhores álbuns de todos os tempos da revista Rolling Stones continua tendo uma maioria esmagadora de discos dos anos de 1970. Veja, por exemplo, o gráfico abaixo que ele mostra, que eu não tenho como mostrar para você. Né? Ainda que tenha se passado 21 anos desde a sua primeira publicação em 2003 e que agora haja uma variedade de gênero, de idade e etnia. Maior entre os críticos que votam, ainda assim. A década de 1970 foi propícia tanto no formato do álbum quanto na ousadia do álbum. Os saudosistas do famoso LP, Long Play, né, valorizam a experiência de ouvir discos assim do começo ao fim, sem interrupções. Os bolachões, né, aqueles vinis, ressuscitaram como uma reação efeméride à efemeridade do streaming. Hoje, 11% da receita da indústria musical vem dos formatos físicos. Mas é pequeno, né? O número de plays que você dá em uma música não equivale ao sentimento por ela, diz o jornalista cultural, diz a jornalista cultural do Ara Guerra do G1. Há músicas com quem eu tenho relação afetiva e justamente por isso não fico ouvindo o tempo todo. O vinil é uma forma de dizer que o que vale é a relação e não o número. Poderíamos passar mais seis páginas da revista enumerando outras diferentes diferenças na composição, gravação, distribuição das músicas de 1950 até aqui, que passam pela importância da aparência do artista desde a era MTV, nas palavras de vação. antes tinham uns caras bizarros de feios, hoje há uma exigência de ser um pedaço de carne. O grau em que essas diferenças importam sempre será discutível. Será que paletós dos Beatles já não era uma exigência estética? Sempre haverá semelhanças e diferenças entre o presente e o passado, e gente construindo argumentos a partir delas. Só não dá para discordar de uma coisa. O mundo seria triste se a música tivesse parado em Chopin. Claro. Tudo que você gosta existe porque alguém fez algo diferente em algum ponto da história e ouviu um dos mais velhos que aquilo não prestava e ele foi lá e falou: Não, eu vou revolucionar. Cada música é um retrato de sua época, filtrado pelos olhos de um compositor em um canto específico do espaço e tempo. Da próxima vez que você abrir o Spotify, então, não pense nele como uma bagunça de faixas esperando sua aprovação. Ele é mais próximo de um Alep. Esse é um objeto mágico, imaginado pelo escritor Jorge Luiz Borges, que permite ver ao mesmo tempo tudo o que existe, existiu e existirá. Alep. A coleção de músicas que existe no mundo é isso: uma janela ao que estava passando na cabeça de um sem fim de compositores em vários tempos e em vários lugares. E uma chance de entendê-los sem preconceito. Gente, achei essa reportagem muito legal, muito bem feita. Parabéns ao Ricardo Bataglia e ao outro rapazinho aqui que eu esqueci o nome, é Bruno Vaiano. A reportagem foi muito bem montada, muito bem pesquisada. Ela fala de um lado psicológico, ao mesmo tempo de um lado sociológico, e é por isso que eu trouxe ela aqui para vocês. Eu sou um cara que gosta demais de música, eu faço minhas playlists aí no, no SoundCloud e público sempre no YouTube também alguma coisa, faço musical box em pílulas, faço musical box, musical box, um programa estendido, faço Rock Legend já tive programas de rádio e aqui na minha cidade e Durante três, quatro, cinco anos eu pesquisei muitas músicas daquilo que eu conhecia e não vou me, me jactar de que eu conhecia muita coisa, mas na pesquisa eu, a minha memória afetiva desses 100 números de músicas veio à tona e eu consegui compor alguns programas aí com 10, 15, 20, 30 músicas. E. Gosto desse tema tá? e eu gostei dessa análise e achei bacana esse foco. A gente pode voltar a esse assunto a qualquer momento. Muito obrigado por você ter prestado atenção aqui. Passa esse vídeo para frente, deixe seu comentário, diz aí do que você gosta, qual é a sua crítica a esse texto. E curte, assina o canal se você for novo por aqui e aperta o sininho lá para que você seja lembrado quando a gente colocar algum vídeo ainda que podcast como esse do Prelo. Tá bom? Muito obrigado e até o próximo Musical Box. Não, até o próximo. Pontuando. <laughs> Legal, bacana, até lá.